Olá pessoal, tô com esse toca-disco da Sony, né? Da Sony LBT A390. Ele quebra as dobradiças, né? Aí eu tive a ideia de colocar. Pronto, aí eu comprei essas dobradiçazinhas, essas colas, colei aqui, né? Um toca-disco do som. Só é serrar, encaixa elas aqui dentro, mistura as duas colas, essas colas aqui, ó. Pronto, Dure, pronta Dure, Epox. Pronto, corta, encaixa elas aqui e quero ver quebrar. Essas aqui se faz, mas se quebra logo. Quero que esse faz de ferro. Não faz, né? Pronto, aqui já tá pronto, daqui eu vou cortei, eu vou utilizar outra coisa, né? Aqui, ó, tá vendo? Aí eu guardo para dar as colas. Aqui já tá pronto já. Tá secando já, né? Deixa eu virar aqui. Olha, em nome de Jesus, vai durar até se acabar. É, você vai botar o disco, né? Aqui, ó. Tabariçazinha com cola. Olha, ficou novo. Novo. E aí, duas dobradiças de cadeado. Agora eu vou botar aqui no som. Esperar secar, né? Sonzinho aqui, ó. Para não jogar, né? No lixo. E resolvido. Resolvido o problema, graças a Deus. Olha aí, ó. E aí, fica em pezinho. Você vai botar o disco aí, tá o vinil. Aí, ó. Somzinho aqui da LBT A390. A 3 em 1, antiga. Tocou muito. Ficou no grau, é. As dobradiçazinha, com cola, encaixa. Se ele não quebrar os encaixes, mas mesmo assim a pessoa cola, que essa cola é potente. 10 minutos já tá pronta. A dobradiçazinha já tá pronto para tocar. E pronto, aí agora vou ligar ele. Baixa ele aqui. Fio reparo desses botões tudinho, só perdi um.